Fala galera, beleza? Tem uma novidade para vocês que estudam contrabaixo. Que tal você estudar contrabaixo no plano bianual? É isso aí, galera. São 2 anos para você estudar mais de 18 cursos na plataforma, fora as atualizações semanais e lançamentos. E o melhor, o plano bianual tá saindo no valor de um plano anual, galera. Então é isso aí. Você pagou o plano anual, você já ganha mais 1 ano na faixa. Então não perca essa oportunidade. São 2 anos aí para você estudar à vontade. Estamos aí em 2023, meu, lá para metade de 2025 esse plano vai durar. Então só depende de você.